sempre que minha vida desviar dos caminhos, quando houver escuridão, sempre que nas flores encontrar só espinhos, sentir fechar o coração, a tua luz buscarei, tua luz buscarei. Boa noite. Boa noite. Que a paz de Jesus esteja nos nossos corações. Não por acaso escolhemos essa lição pela época que nós vivemos. Nós estamos nesse mês tão especial e ela está inserida no capítulo 13, chamado Não saiba a vossa mão esquerda o que faz a direita. Ou seja, faça o bem que você puder, mas faça discretamente, sem alarde. Não fique por aí divulgando o bem que você faz, né? Mostrando o quanto você é bom, quanto você é generoso. Jesus, quando comentou essa passagem, ele diz assim: aquelas pessoas que fazem o bem, que fazem a caridade e saem divulgando que é muito boa, que tem um coração generoso, que quer que as pessoas fiquem sabendo que elas são boas, elas já receberam a recompensa delas, porque elas queriam a notoriedade. Então, Deus não tem mais nenhuma recompensa para dar para aquela pessoa. Quando a gente lê essa passagem, a gente lembra até de alguns políticos aí, né? Porque eles costumam fazer algumas obras, principalmente nos bairros mais distantes. Às vezes, constrói uma casinha modesta ali para as pessoas, né? E aí vai divulgar no rádio, na televisão, né? O governo fez uma casa, ainda pega o morador da casa e põe lá para comentar, para agradecer o governo pela casa que recebeu, como se o governo tivesse tirado do bolso e dado aquela casa para ele, como se aquilo não passasse de uma obrigação dele, né? Já que ele administra o dinheiro que nós colocamos nas mãos deles por meio dos impostos. Mas Jesus diz que nós devemos ser discretos, ou seja, fazer o bem sem alarde, sem divulgação. E aí Kardec conta essa belíssima história para nós, que a nossa amiga leu um pouco, mas quem puder, leia em casa o restante, está no capítulo 13 do Evangelho segundo o Espiritismo, o item 4, que se chama Os Infortúnios Ocultos. É uma história maravilhosa. Ele começa falando assim: quem é essa mulher de ar distinto? Ou seja, ninguém sabe quem é ela, mas a gente imagina que ela é uma mulher muito rica. Por quê? Porque ela tem lá uma carruagem, uma charrua, ela enche essa carruagem de mantimentos, enche essa carruagem de remédio, de agasalhos, e vai para os lugares distantes, visitar as famílias que estão necessitadas, aquelas necessitadas de fato, que está passando fome, frio, que tem necessidade de um remédio. E ninguém sabe quem é ela. Ninguém sabe que ela é uma dama da alta sociedade, porque ela se veste modestamente. Ela se veste com discrição. Ela não quer chamar a atenção para ela. Ela quer apenas fazer o bem para aquelas pessoas. Ela não diz: oh, eu sou uma mulher muito importante, né? Vai com calma. E o bonito é que ela leva a filha dela, para que a filha também aprenda, desde pequena, a se sensibilizar com a dor do próximo. Lá no Evangelho fala que ela tem uma filha e ela leva então a menina, para que a menina possa ajudá-la, para que a menina aprenda com a mãe o bom exemplo. E lá ela cita um momento que ela fala para a própria filha, fala: olha, minha filha, você me ajudar é muito bom, né? Mas isso que você está doando não é seu, né? Seria bom você doar algo de você mesma. O que é que você pode doar? Olha, minha filha, aprende a costurar. Pensa, uma mulher rica, mandando a filha aprender a costurar. Aprenda a costurar, porque aí você pode fazer agasalhos com as suas próprias mãos para doar para aqueles que necessitam. Aí você está doando algo de seu. Aí você está doando o seu trabalho. Então é esse o belo exemplo que ela leva, e ela não escolhe a quem ajudar. Ela, qualquer pessoa, não importa a religião, não importa a crença, a cor, ela estende o benefício a todos, e eles não sabem quem é ela, mas eles põem um nome bonito nela, eles chamam ela de Anjo Bom. Ela é conhecida então como o Anjo Bom.
E quando ela volta para a casa dela, lá na alta sociedade, entre os ricos, ela não fica contando para eles, olha, eu sou uma mulher muito caridosa, viu? Eu vou lá naqueles lugares. Não, ninguém nem faz ideia de quem é essa mulher, nem lá, nem o que ela faz na alta sociedade. Quando a gente começa a estudar as obras de Kardec, a gente fica muito feliz de uma surpresa que a gente tem, porque aqui no Evangelho eles não revelam quem é ela. Mas na obra O Céu e o Inferno de Kardec, há um momento lá que eles vão contar quem é ela. Ela foi realmente uma mulher muito rica, ela era uma condessa chamada Paula, que viveu na Europa. E o livro Céu e Inferno é um livro muito bom da gente ler, porque lá ele explica, num determinado momento, a parte dos espíritos felizes, que é a parte do céu, e aqueles que poderiam ter sido felizes, mas não aproveitaram a vida de uma maneira adequada, que é a parte do inferno. E tem também o meio termo, né? Daqueles que não são tão ruins e nem tão bons. E os espíritos realmente felizes são aqueles que cumpriram a sua missão aqui na Terra. Quando eles chegam do outro lado, há ali uma corte de anjos celestiais para recebê-los. Eles não vão passar pelos sofrimentos do umbral, pelos sofrimentos das zonas purgatoriais. Por quê? Porque eles estão com a consciência tranquila. E ela, quando acorda do outro lado, ela acorda na condição de espírito feliz. Está ali uma corte de espíritos amigos para recebê-la. Porque ela foi vitoriosa em duas provas. Ela passou pela prova da beleza, porque ela era uma mulher muito bonita, e pela prova da riqueza. Provas essas que muitos de nós sucumbiríamos, embora todos nós aqui gostaríamos de ser um pouco mais bonitos e um pouco mais ricos. Mas Deus sabe o que faz na medida certa para cada um de nós. Mas então ele nos recomenda que nós sejamos bons e sejamos discretos, que não saiba a nossa mão esquerda o que faz a direita. E ele introduz a lição aqui, como nós vimos, falando assim, nas grandes calamidades, as pessoas se sensibilizam para ajudar. E é verdade, quando a gente vê uma notícia aí das enchentes, né, dos terremotos, das secas prolongadas, a televisão divulga, os jornais divulgam, o rádio fala, nós nos sentimos tocados com aquilo e queremos de alguma forma ajudar. Às vezes eles dão lá uma legenda, uma conta bancária, a gente faz depósito, a gente manda doação, aquilo nos comove. E depois eles mostram, ó, toneladas de alimento que chegou para ajudar. Mas o Evangelho fala que há um tipo de necessitado que nós não conhecemos. Porque eles não reclamam, eles não falam, eles não aparecem na televisão, eles não vêm bater na nossa porta pedindo ajuda. São os infortunados ocultos. Ocultos são aqueles que nós não estamos vendo, né? Como a gente bem conhece essa palavra. E o Evangelho fala que um mérito muito grande há naquele que vai atrás dessas pessoas. Como vocês estão aí planejando, né? Ir levar aí cestas básicas para pessoas. Pessoas que às vezes não reclamam, não pedem. Se deixar, morre de fome, morre abandonado. Não é orgulho, é uma dignidade tão grande que eles não têm coragem mesmo de pedir. Nós sabemos que, às vezes, quem vem pedir na nossa porta, muitas das vezes nem precisa, né? Mas a gente doa, isso aí é com a consciência dele. Mas então que a gente possa descobrir esses infortúnios ocultos, que nós possamos ir até eles. Essa caridade, ela é mais meritória, porque nós vamos até aqueles que estão necessitando. E esta é a expectativa de Jesus. Muita gente pensa assim, gente, mas que coisa, tá bom, tem que ajudar, né? Mas o que é que eu ganho com isso? Às vezes as pessoas até perguntam o que é que eu ganho com isso, né? Pois podem ficar certos que a gente ganha muito mais. Aquele que doa de coração é o que mais recebe. Não há uma alegria maior em você ver um irmão numa condição melhor do que aquela que ele estava. Eu tenho a felicidade de pertencer a um grupo de assistência lá no meu centro espírita, que nós visitamos também algumas famílias em regiões muito afastadas, muito carentes. Geralmente são famílias que nós cadastramos, pegamos endereço, conhecemos o problema, e nós vamos inicialmente para oferecer um culto do Evangelho no lar.
A doação material é uma consequência. Nem sempre a gente tem, mas a gente sabe que o mais importante naquele momento ali é o pão espiritual, porque a família que está vinculada com Jesus, no culto do Evangelho, num tratamento, as portas são mais perceptíveis para que elas encontrem a saída. E certa feita, nós visitando essas famílias já cadastradas, uma senhora nos procurou, falou: escuta, vocês poderiam me dar uma ajuda? Eu estou passando por uma dificuldade muito grande. E nós fomos pegos de surpresa, porque ela não estava na nossa lista. E nós falamos: olha, hoje nós podemos visitar a senhora, nós podemos fazer um culto, mas nós não temos uma doação material. Ela falou: não, não tem importância, pode ir, né? É que eu estou precisando mesmo. Quando nós chegamos lá, nós percebemos que ela era uma senhora já idosa e ela tinha um esposo. E o esposo dela, ele tinha sofrido um derrame e do lado de cá ele não se mexia, nem a mão, nem a perna. E eu estava muito revoltado, mas muito nervoso, mas muito bravo. E aí ela chamou no cantinho e falou assim: ele xinga o dia inteiro, e ele xinga até Deus. Ele revoltou, ele não aceita, ele fala: se Deus é bom, por que que Deus fez isso com ele? Ele não quer aceitar. E aí naquele momento ali nós elevamos o pensamento a Jesus e falamos: Senhor, se nós estamos aqui não é por acaso, nos ajude, por favor, né? Entramos falando para ele: bom dia, né? Ele não respondeu. E aí nós entramos, vamos fazer o culto, e elevamos o pensamento e pedimos a Jesus que agisse ali naquela casa. Porque num momento como esse, nós sabemos que quem faz o verdadeiro trabalho são os espíritos. Nós somos apenas um instrumento para ir até aquele local ali. E falamos do evangelho e tudo, e ele com a cara amarrada. Aí ela pegou, falou para nós assim, falou: olha, a aposentadoria dele não dá nem para o remédio dele direito. Eu trabalho demais, mas a gente estava se aguentando. Uma casinha pequena, cheia de rachaduras. O problema é que nós temos um filho que casou assim, meio no improviso, e ele tem dois filhos, já de criança para adolescente. E aí ele brigou com a mulher dele e largou ela e sumiu no mundo. Quando foi há 3 meses, a mulher chegou aqui com as duas crianças e falou: toma que é seu. Seu filho não quer tomar conta, eu também não tomo. E largou, então, os dois netos aqui para nós tomar conta, e eu não estou dando conta. É muita coisa, eu estou sozinho. E aí ele fica mais revoltado ainda. Quando ele está muito bravo, ele vai com a mão dele que está boa, e a primeira coisa que ele vê, ele joga em mim. Se eu deixar, ele me bate com a outra mão. Então era uma situação mesmo complicada. E nós falamos: vamos orar, vamos confiar em Jesus. Era o que a gente poderia fazer naquele momento, e a gente sempre faz esse trabalho uma vez ao mês. No mês seguinte nós já levamos alguma coisa para ela, uma cesta, uma doação, e começamos ali a implantar o culto. E ele não conversava, e ela falava, ele xinga, você não faz ideia, né? Mas para nós ele só ficava calado. E foi passando um mês, 2 meses, 3 meses, a gente conversava, ele não se intrometia, mas também não dava atenção para a gente. Mas fomos insistindo com o culto, até que quando chegou no final do ano, para nossa surpresa, nós chegamos lá um dia falando: bom dia. Ele falou: bom dia. Nós falamos: oh, já melhorou, né? Já deu bom dia, que coisa boa. E continuamos a insistir. Meses depois, ele começou a perguntar. Ele falava: mas por que que isso? E por que que aquilo, né? E a gente via que as perguntas eram relacionadas ao problema que ele estava enfrentando. Ele não aceitava. E a gente tentava explicar para ele, dentro de um entendimento mais fácil, essas questões de causa e efeito, de ação e reação, que realmente Deus é justo, se nós estamos passando por uma dificuldade muito grande, e não foi nessa existência, foi porque é de outra e tudo, mas ele não aceitava. Só que a gente já percebeu uma certa dúvida nele. E a dúvida, nesses casos, ela é muito boa, porque ele já não desacreditava mais em Deus. Ele acreditava desacreditando, mas ele queria entender. E a gente insistindo com eles para fazer o culto. Até que um dia ela falou assim: mas nem eu, nem ele sabe ler. Aí nós lembramos das crianças. Falou: mas as crianças estão na escola, não estão? Eu falei: pede para eles lerem para vocês, né? Mas a gente não sabe explicar. Eu falei: mas lê mesmo assim. O importante é ler. E aí eles começaram, do jeitinho deles, com a precariedade que tinha, e foi maravilhoso, porque aí a família se reunia, as crianças para ler
e eles para ouvir. E passou mais um ano, mais outro. Quando foi no finalzinho do ano passado, justamente em dezembro, que nós chegamos lá, ela estava no portão nos esperando. A gente vai no domingo pela manhã. Ela falou, estava esperando vocês chegar. Ela falou, o que foi? Ela falou, ele morreu ontem. Morreu ontem às 10 da noite. O corpo dele está sendo velado ali na igreja e eu quero que vocês vão lá e façam oração para ele. Ele melhorou demais da conta. Nesses últimos meses ele já não xingava, ele já aceitava a situação dele. Ele mudou completamente. Ontem ele riu o dia inteiro. Ela falou isso chorando. Mas a gente via assim, ela estava sentindo a dor da perda, mas a alegria da mudança dele. Ele lembrou de vocês e falou, amanhã o pessoal vem, né? Vai ter o culto aqui, que bom. E ele morreu, eu estou para te dizer que ele morreu feliz. Porque ele morreu aceitando a prova dele. Ele morreu sem estar revoltado com Deus. E nós também ficamos felizes. Por quê? Porque com certeza, da forma que ela comentou conosco, ele não vai precisar reencarnar e passar por essa prova novamente. A gente só passa pela prova é quando a gente não aceita. Quando vem a dificuldade, quando vem a dor, quando vem a doença, quando vem a falta de dinheiro, e nós, em vez de resignarmos, de aceitarmos com paciência e procurar ali na fé, na oração, resolver o problema, quando a gente se revolta, é porque nós não estamos preparados ainda para fazer aquela prova. E nós percebemos que com essa mudança nele, ele havia aceitado. E foi uma alegria muito grande para nós também, porque foi uma pequena contribuição que a gente pôde dar, que a gente acha que é pequena, mas quando você visita um lar e tenta implantar o culto do Evangelho, por exemplo, é um momento mágico que acontece. Quem faz o culto aqui sabe como é. E nós fizemos a oração para ele, realmente ele estava ali com um semblante bom, bem diferenciado daquilo que era no início. E a gente continua visitando a família, deu uma melhorada, o filho voltou para casa e falou, não, mãe, eu vou, filho é meu, né? Eu vou sustentar. E ela já afeiçoou tanto com os netos que ela já falou para ele, falou, se você casar de novo, eu não vou deixar você levar eles, porque eles agora são os meus filhos, né? Então a gente vê que o culto do Evangelho no Lar é um grande remédio para nós e é uma alegria para a gente também. Quando você estende a mão para uma pessoa que está mais necessitada, você vê que o seu problema não é tão grande assim. A gente acha que o problema da gente é muito grande quando a gente só está voltado para dentro da gente. Quando a gente vai lá fora, quando a gente visita um hospital, visita uma colônia, quando você visita um bairro afastado, você percebe que a sua dor é bem menor e você sente alegria ajudando o outro. E quando você se ocupa com o bem, você está fazendo o seu tratamento também. É por isso que a doutrina espírita diz, fora da caridade não há salvação. Que salvação é essa? Não é um efeito de céu e inferno. É você se salvar de problemas que estão te afligindo. Seja a mágoa, o ressentimento, o ciúme, a inveja, a cólera, a ira, seja lá o que for, porque é isso que nos adoece. Todos nós queremos ser mais sadios, mais felizes. Às vezes a gente toma remédio, faz tratamento. Tudo isso é válido, tudo isso é bom. Nós não devemos jamais deixar de cuidar do nosso corpo. Mas a gente precisa entender. O que vem de fora só ajuda. Eu tomar um comprimido pode aliviar a minha dor. Eu fazer um tratamento, fazer uma cirurgia, eu vir no centro, tomar passe. Passe é ótimo, principalmente se eu entrar para a cabine com fé e saber que ali está cheio de energias salutares. Tomar uma água fluidificada é um excelente remédio, mas eu preciso entender, isso não me cura. A cura mesmo, a cura definitiva, ela é de dentro para fora e não de fora para dentro. E como é que ela se opera? Com a minha mudança interior. Porque enquanto eu tiver um ressentimento, enquanto eu tiver um resquício de mágoa, de inveja, de raiva, de orgulho, eu estou me intoxicando, né? Os gregos, lá na antiguidade, já falavam, mente sã, corpo são. Quer dizer que a mente doente
ela adoece o corpo. Muitas das vezes a gente fala assim, eu me amo, eu me adoro, eu gosto de mim. É, a gente gosta muito de falar isso, às vezes, que bom. Mas no momento que eu tiro 1, 2, 3 minutos para ficar com ódio de alguém, porque alguém me magoou de alguma forma, eu estou também deixando de me amar. Porque naquele momento ali eu estou me intoxicando. Se nós soubéssemos, nós estamos treinando para isso. O dia que a gente aprender a usar o nosso pensamento todo o tempo, pensando só coisas boas, só desejando bem a quem quer que seja, nós vamos ser as pessoas mais sadias que existirem. Porque é o nosso pensamento que determina o nosso equilíbrio. É por meio dele, então, que nós nos desequilibramos. Então, que a gente saiba fazer o bem até para o nosso benefício. E qualquer benefício que eu puder fazer a alguém, ele não é esquecido. Quando a gente chega do lado de lá, eles dão uma olhadinha como é que foi o nosso roteiro aqui na Terra. E muitas das vezes nós deixamos de cumprir alguns compromissos, mas o bem que a gente fez para o irmão é contado também, porque é da lei de Deus, é a lei de amor ao próximo. Tem uma história que é incrível e tem gente que fala, mas foi só isso que ele fez? Foi, né? Não consigo lembrar aqui do livro, mas da história eu lembro. Conta-se que havia um moço que era padeiro, ele vivia, né, da panificação, e ele era muito pão duro, mas muito muquirana mesmo, aquele homem assim extremamente avarento, não doava nada para ninguém, era comedido, e ele tinha fama lá na região dele ser assim, as pessoas já nem pediam as coisas para ele. Mas um dia apareceu lá um garoto de 10 para 11 anos e o menino estava com fome demais da conta, mas muita fome. E chegou para ele e falou, moço, pelo amor de Deus, me dá um pedaço de bolo. E ele falou, sai daqui, não tem bolo aqui para você não, moleque vagabundo. E xingou o menino todo. Mas o menino insistiu, falou, moço, eu estou sem comer desde ontem, moço, eu estou com muita fome. Me dá um pedaço de bolo, por favor. E ele, com muita má vontade, vendo o menino chorar na frente dele, o menino não saía, ele pegou ali um pedaço de bolo dos menor que ele tinha e falou, toma, tá aqui, né? Deu ali na má vontade, mas deu. Aí o menino olhou para ele e falou assim, Jesus abençoe o senhor. E ele pegou e falou assim, sai daqui! E o menino saiu, que ele nunca mais viu aquele garoto. Pois bem, ele continuou o resto da vida dele na avareza, sem estender a mão para ninguém. 30 anos depois, ele desencarnou. E como era de se esperar, ele foi para as regiões de sofrimento devido à falta de sintonia com o bem, falta de sintonia com o amor, que ele não tinha nenhuma. E ali nas trevas, no sofrimento, percebendo a realidade que ele estava e uma legião de espíritos ao redor dele zombando da condição dele, né? Chamando ele de pão duro, de muquirana, de avarento e zombando. E aí ele sentia fome, justamente fome, muita fome, e não tinha nada ali para comer. Mesmo na condição de espírito, nós sabemos que devido à sintonia, a gente passa a ter as mesmas sensações que nós sentíamos. E chorava desesperado por não encontrar saída. Mas certa feita, ele sentiu um lampejo na mente dele. E ele viu o garoto falando para ele, que Jesus abençoe o Senhor. Aí ele lembrou disso, lembrou de Jesus, e fez uma oração muito sincera. Ele falou, Senhor, eu não tenho merecimento nenhum, mas me ajuda, me tira dessa situação, me dá uma outra oportunidade, alguma coisa que eu possa fazer. E demonstrou o sincero arrependimento dele. Nesse momento, ele percebeu diante dele, então, o anjo de guarda dele. Falou, pois é, meu filho, uma vida desperdiçada. Você que nasceu para ser mais generoso, para compartilhar, para estender a mão, porque esse é o seu defeito de outras vidas. E nessa encarnação, você repetiu tudo de novo. Como é que nós vamos fazer agora? Você precisa voltar. Mas ninguém lá na Terra gosta de você. Você não fez amizades, nem aqueles que eram seus familiares, você estendeu a mão. E para que você possa voltar, você precisa de um laço, de um vínculo.
E como é que nós vamos fazer? E olhou toda a ficha dele. Falou, não, peraí. Para não dizer que você não fez nada, com muita má vontade, certa feita, você deu um pedaço de bolo para um garoto. Foi a única coisa boa que você fez. Vamos atrás desse garoto, vamos ver quem é ele. Já tinha se passado mais de 30 anos, ele era um homem feito, pai de família, pai de dois filhos, homem trabalhador, honesto, digno. E num sonho, num desdobramento, eis que eles trouxe aquele espírito diante do garoto e falou, escuta, meu irmão, você conhece esse homem aqui? E aí, para a surpresa de todos, ele falou, como que eu poderia esquecer dele? Um dia ele matou a minha fome. Foi o dia mais difícil da minha vida. Eu estava sem comer há tanto tempo, sentindo muita fome, e ele me deu um pedaço de bolo. Eu sou grato a ele por isso. O garoto nem lembrava da má vontade, da hostilidade. Ele tinha uma boa lembrança dele. E aí os mensageiros disseram, falou, olha, ele precisa reencarnar, ele precisa de um lar, ele precisa recomeçar. Você não tem nenhuma obrigação com ele, mas você aceitaria ser pai dele? Porque nós não estamos encontrando um lar que o acolha. E ele falou, eu aceito. Como muitos casais, às vezes, aceitam ter filhos que não é bem compromisso deles. É devido a essa falta de vínculo, né? No livro, acho que Missionários da Luz, do André Luiz, há um caso parecido assim. Então, foi assim que ele conseguiu reencarnar. A vida dele não seria fácil. Ele teria que passar por outras experiências, por outras dificuldades, mas pelo menos ele conseguiu a oportunidade de recomeçar. Emmanuel fala que o bem que a gente faz em qualquer lugar é o nosso advogado em toda parte. Às vezes você faz o bem para uma pessoa, ela vira as costas para você, né? Às vezes a gente fala, nossa, que ingrato, né? Eu ajudei tanto tempo, tal pessoa. Mas o bem que a gente fez, ele está anotado. Pode não vir daquela pessoa, mas vem de outra. Então que nós possamos, principalmente nessa época de Natal, que a gente fica mais sensibilizado, lembrarmos da recomendação de Jesus, que nós possamos fazer o bem. Vocês podem perceber, no meio de dezembro, parece que a terra muda, fica uma vibração melhor, um clima diferente, né? É porque as pessoas ficam mais solidárias, ficam mais aptas a doar. E tanto é verdade que quem leu o livro Nosso Lar aqui deve se lembrar de um momento, que é muito bonito, que tem uma árvore lá numa das determinadas praças, que em dezembro dizem que ela fica mais bonita, fica mais iluminada, as cores ganham um tom diferente. E aí o André Luiz, certa feita, perguntou para o orientador dele, falou, por que ela fica tão bonita assim? Ele falou, é porque muda a vibração lá na Terra. Os corações ficam mais amorosos e essas vibrações, então, acabam chegando aqui. Dezembro, meus amigos, é mês que a gente lembra de dar presentes para alguém. Mas nós não podemos esquecer que dezembro é o aniversário de Jesus. E quem merece o presente é Ele. E aí a gente tem que pensar, o que, que eu posso dar de presente para Jesus? Né? Será que no shopping, nas lojas, um presente caro materialmente vai agradá-lo? O que, que eu posso doar para Jesus? Né? Vamos lembrar de Paulo de Tarso, né? Naquele momento, quando ele, o cavalo assusta que ele tem aquele encontro com Jesus e ele fica cego com tanta claridade, mas ele cai e ajoelha. Ele que era um homem tão orgulhoso, tão vaidoso, diante de Jesus ele ajoelha e diz apenas assim, Senhor, o que queres que eu faça? Humildemente. E Jesus disse para ele, falou, eu quero que você pregue o meu evangelho de amor a todas as pessoas. E a gente sabe que depois daquele encontro com Jesus, Paulo incansavelmente foi pregando e exemplificando o evangelho onde quer que ele estivesse até o último momento da existência dele. Então nesse Natal vamos fazer como ele, vamos dizer para Jesus, Senhor, o que queres que eu faça? Mas nós já sabemos que o que Jesus espera de nós é que a gente ame uns aos outros, que a gente possa fazer o melhor que nós pudermos. E eu quero encerrar com uma oração que a gente gosta de cantar ela.
gosta de falar, mas a gente precisa pensar nela. Ela é a segunda oração mais falada entre os cristãos, que é a oração de São Francisco. Às vezes a gente precisa refletir sobre aquelas palavras, porque a gente fala, mas é bom ter uma consciência do que se fala naquela oração. A primeira frase dela é assim: Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Olha o que a gente está pedindo para Jesus. Fazei-me instrumento de vossa paz. Que bom. Eu quero ser mesmo instrumento da paz de Jesus. Paz no lar, com a minha família. Quando aparece ali uma briga, uma encrenca, eu estou sendo esse instrumento de paz na sociedade, essa sociedade que nós estamos vivendo com pessoas tão revoltadas. Eu estou sendo instrumento da paz ou eu estou aumentando a revolta das pessoas? Onde houver ódio, que eu leve o amor. Olha a seriedade dessas frases, dessas sentenças. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Às vezes até nós temos dificuldade para perdoar, né? Mas a gente pede para Jesus que nos dê essa oportunidade de onde houver ofensa, que a gente leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Nesse momento que nós estamos vivendo essa crise política, essa crise econômica, que as pessoas estão tão nervosas, tão tensas, de que lado que a gente está? A gente está engrossando a fileira da discórdia ou a gente está, de fato, tentando levar ali um pouco de esperança, levar a união? Eu não vou citar todas as frases, porque é um pouco extensa, mas que a gente medite sobre elas. E eu queria encerrar com a frase que ele diz assim: onde houver trevas, que eu leve a luz. Olha o que eu estou pedindo. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Essa oração, ela é tão forte, tão séria quanto o Pai Nosso. E a gente precisa ter uma consciência disso que está dizendo, disso que está pedindo. Onde houver a treva da ignorância, a treva da discórdia, da desunião, que a gente possa levar a luz da esperança, a luz do amor, a luz da paz, da concórdia. Esse momento que o planeta está vivendo, os espíritos têm pedido muito que nós fiquemos na retaguarda, em vez de ajudar as pessoas a reclamar, em vez de aumentar a revolta, a raiva e a discórdia, que a gente amenize esses corações, que a gente faça o melhor. Não é que nós tenhamos que cruzar os braços diante do problema, mas é tentar resolvê-lo da maneira correta, da maneira pacífica, e estender a mão aos nossos irmãos. E que a caridade, então, seja o nosso guia. Esse é o melhor presente que nós possamos doar de fato para Jesus. E caridade, a gente sabe, a cesta básica, o brinquedo, o agasalho, é a caridade mais tranquila de se fazer, mais fácil. Que nós tenhamos um coração melhor, um coração que saiba amar, que saiba perdoar, que não guarde mágoa, não guarde ressentimento, que nós possamos dar um bom dia para as pessoas, um sorriso. Lembrar aquela passagem belíssima de Jesus, quando ele diz: eu estive preso e fostes me visitar, eu estive nu e me vestistes, eu tive sede e me destes de beber, eu tive fome e me destes de comer. E aí ele fala que as pessoas vão perguntar: Senhor, quando foi que nós te vimos assim? E ele vai falar: na verdade, tudo que você fizer a um destes pequeninos foi a mim que você fez. Então vamos pensar assim, quando a gente for fazer algo para alguém, quando a gente for estender a mão para alguém, quando a gente for dar uma ajuda para alguém, vamos pensar: eu estou fazendo para Jesus. É para Jesus que eu estou fazendo. Porque se eu pensar assim, eu vou fazer o melhor que eu puder. Porque para Jesus nós vamos fazer o melhor, não é? Eu vou fazer o melhor que eu puder, sem ressentimento, sem mágoa, sem ser da forma como o moço lá do bolo fez, fazer de coração, fazer espontâneo e fazer de fatos. E vamos ter a certeza daquela música: fica sempre um pouco de perfume nas mãos que oferecem rosas.
o que a gente semeia é o que a gente colhe. Então, que a gente semeie o bem, não apenas no Natal, mas principalmente, mas todo ano. Então, meus amigos, eu quero agradecer a vocês mais uma vez imensamente por ter estado aqui e que Jesus possa enriquecer os nossos corações com muito amor, com muita paz e que a gente tenha aí, de fato, um Feliz Natal, um Feliz 2016. Nós sabemos que as perspectivas não são boas, mas elas não são boas no plano material, mas que no plano espiritual possa ser o melhor de nós, com as virtudes aí florescendo nos nossos corações. Muita paz, muito amor a todos e muito obrigado.